Isso, agora sim os casais vão se resolver. A moda antiga, na bala! Vou acabar com a vida dele agora. Olha, Antônio, vai acabar com a sua vida. Tá repreendido em nome de Jesus, nem que tamanho tem. É isso aí. Me chama de cancelado é agora, isso. Que eu vou pipocar um tiro na tua testa, safada. Isso. Ele é do outro. E se acertar no Cleiton uma bala? É bom que ele morre, vai pra você. Duro. E aí, Carlinho? Eu quero ver ação, tá? Passada, passada. Quero ver ação. Lembrando que o meu é esse aqui, tá? Não atire em mim. Eu sou frágil e não pode quebrar o celular. Mas em vocês, fiquem à vontade. Mas eu acho o colete dá. Caralho. Caramba. Vai levar, é pai. Quer ir mesmo assim? Ok. Já estão posicionados. Cleiton já está aqui. Vanessa vai voltar pra arrombar, tá ligado, né? Mini pônei. Hoje vou acabar com a vida de Antônio. É isso que a gente espera. Valesca, Kuduro. Pronto, minha filha. Ansiosa? Muito, muito. Cuidado, hein? Levar um tiro no cu já era, viu? Fica bamba. Fica botó. É um jogo de estratégia, tá? É o seguinte, a bandeira de cada um tem que ser protegida por vocês. Se um deles lá do time do Antônio buscar essa bandeira e trazer até o meio, já era, tá? E só vale se atirar no colete ou na máscara, tá bom? Atirou e aí recomeça o jogo. Mesma coisa do lado de cá, tá? Mesma coisa do lado de cá. Se elas pegarem a bandeira de vocês, já era, tá? Ok? Aqui não passa ninguém. É isso aí. Lembrando que é um jogo de estratégia. Fala mesmo. Vanessa, todo mundo posicionado. Bangarinha, tem que se movimentar, viu? Não é pra pensar escondida, não. Calma. Guilherme, que eu tô no meio, porra. Podemos começar. 1, 2, 3. Começou. O Antônio já saiu. Porra! Ai, tô aqui, caralho! Pega aí, vou mais não! Começou. Tá tudo aqui do caralho. Ah, não tá no meio disso, não. Ele tá meio sentido. Ele tá caindo, né? Caramba, tá tudo ali, gente, pegou a bandeira de ninguém. Bandeira se movimentando. Ficou. Recarreguem as armas e voltem para os lugares de origem. Enquanto isso, vou olhar o que aconteceu com Vanessa. Foi você, Cleiton? Foi você, Cleiton? Bangarinha caiu atirando, meu brother. Nunca vi isso na vida.
Reponham. Ninguém pegou a bandeira de ninguém. Voltem em um minuto. Caralho, Paulista, Paulista. Brother. Gente do céu. É bom que a gente tem sempre o doutor cuidar aqui com a gente. E aí? Ai, meu, tô no caminho. E aí, o que foi? Teve um monte de rajada na minha bunda. Meu Deus do céu. Nas minhas costas aqui, tá rajada. Foi o Cleiton, acho que o Cleiton, eu matava ali no quarto. Você acha que foi Cleiton? Foi o Cleiton, foi o carro de mim, foi. Você não tem condições de voltar? Ai, não, tem mais não. Então aqui ardendo, queimou da peste aí, Deus me livre. Meu Deus do céu. Aí, então, okay. Um monte de bala, pava pra tudo, eu vejo só em mim. Então... Ai, meu Deus. Não aguento mais nesse jogo, mais não. Oh, então, o seu time... Não ria, não. Não ria, não. O seu time vai ficar sem menos uma pessoa, viu? Por sua causa, sua fraca! Ai, cara. Fraca! É o que você merece. Cuida dessa mutante. Na verdade, a Vanessa era do time do Antônio. Então, eles estão em desvantagem, tá, Cleiton? Em desvantagem. Vocês têm 5, eles têm 4. É agora ou nunca. Voltem para suas posições. Voltem para suas posições. O que houve? Menos um, tudo bem. Menos dois, não dá, né? O que houve? Tá recarregando. Tá recarregando as armas. Volte para suas posições. Isso. Banguelinha cai atirando. Porra. Você acha que eu vou dar moleza a ele, Zé? Mestre, não. Eis, comecem o jogo. Vai. Ó. Vai. Opa. Caralho. Rajada. Meu Deus. Papa, um Antônio Valente tá ali. Papa. Ele pegou a bandeira. Eu, ai. Pegou, tá fugindo. Tá fugindo. Tá fugindo. O Dudu tá... Ó. Oh. Fim de jogo. Pegou a bandeira e não foi atingida. É até o meio só. Ei, é até o meio. Não é até lá atrás. Ela levou até lá atrás. Até o meio ele já tinha chegado. É só mas puxar ele. Não chegou gala inteira. Não chegou gala inteira. Exato. É, mas então, você foi atingido. Você não soltou a bandeira. Repete de novo. Você pegou, mas você não soltou. Eu cheguei aqui no meio e coloquei, menina. Tinha que chegar no meio. Tem que aceitar. Vamos lá, última vez. Vamos embora. Eu não vi, também não vou repetir agora não. Agora é tudo ou nada, tá? Um, dois, três, bora! É no meio, Cudu! Vai! Ah! Cudu não! Cudu não! Cudu não! Eu acho que a Cudu tinha sido atingida, hein? Não foi? Não, Cudu! Você tinha sido atingida. Eu vi daqui. Não foi? Então, não valeu! O jogo continua. Você não solta a bandeira! Porque eu atirei em você. Eu atirei em você. Vai, velho. Isso. Difícil, hein? Não vai ser nada.
com bala no negócio. Tá quando chegou lá. Valesca tá sem bala, aí Valesca. Tá sem. Tô sem bala, tô sem bala. Faz guerra não, cara. Faz guerra não, entendeu? Tem que fazer amor. Que é isso? Oxi. Caramba. Não, não, não. Chega de guerra. Eita. Eita. Joga a bala nele, pônei. Eu acho que o jogo acabou. Eu acho que o jogo acabou. Caralho, Valesca. Tá caralho, dói muito. Dói muito, muito. Mas foi guerreira, desistiu nem a pau, viu? Só você tem, menino. Parabéns. Quem parabéns. Ganhou? Empatou. Vamos foi? Aê. Caralho, Banguelinha. Fui atingida nos rins. Caralho, Banguelinha. Oh, meu Deus. Caralho, Banguelinha. Preciso do enfermeiro marombado. Tirou teu de casa, ela não foi, irmão. Meu babado Deus. Em um mês, bom. E aí, vó? Quem ganhou? Quem ganhou? Eu não sei quem ganhou. Eu sei quem ganhou. Quem? O cu de Valesca. Olha o tamanho. Eles que não aceitaram, eles que não aceitaram a primeira. Caralho, foi atingido aqui, hein? Que? Olha o braço. Ué. Olha os ovos, bateu olha aqui, bem no pô, ovo. Hein? Olha aqui, pô. Olha, bateu no ovo, Antônio. Ô, Antônio, olha o ovo que tamanho tá. Acabei com a sua vida, meu amor. Mas aqui, posso te falar? Não tem nada melhor do que um beijo gostoso. Igual foi. Ai, Flavinho, tá muito marcado. Delícia, nunca brinquei disso. Vou falar que é chupão pra quem não sabe, né? A gata não queria uma rave? Eu achei brilho, eu achei brilho. Ei, amanhã a pupareira pra tocar só logo novo da Charlie. Tira chapéu, coloca chapéu. As profundezas chamam, viu? Eita. Cuidado. Você quer aprender uma dança de TikTok e falei pra mim que ensinar? É, tá lá. Eu não consigo não, pô. Não, é legal, não. Consigo não. O que foi, meu amor? Você quer, é Cleiton. Oxi. Cleiton. Cleiton? Não, é uma boa, né? Cleiton. Cleiton. Qual é o seu nome? Porque eu não sei. Ele tá... Neve Anderson. Neve. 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 Ah, tá. Prazer, Henrique Uchoa. Oxi. Você é boiceta, não, né? Hã? Você é boiceta? Boiceta, o que é isso? Eita, Neve, depois tá lá postando o texto, né? Deixa um pouquinho. Pra grávida. Mentira, não postei texto. Não postou. Quando é que... tudo. Fala no WhatsApp. Postou filho. Quando é que nasce suas crianças? Sua criança. Nasce, talvez semana que vem. Ou daqui a 2 semanas. Você vai acompanhar o parto, vai, né? Não, eu tenho medo. Então minha mãe não quer deixar não. Ela fala que vai ficar nervosa e tal. Mas quando ela nascer, eu falei que já... É importante dar uma olhada, né? Não, eu ia embora quando eu nasci. A Halia tá na roda gigante, isso sim. Esse pirraça que você não é bom. Eu sou mesmo, porque vocês homens não prestam. Igual aquele é Felipe Amorim, que é casado. Tá? Felipe Amorim é casado? E ele ficou é não, gente. Em tudo que é canto. Agora minha amiga Mariana tá chorando. Ela ficou com ele? Tchau. Nossa. Gente. Pois eu queria pegar o Felipe Amorim. Amor, não é porque você fez umas plásticas que você tá pegando todo mundo. Vamos com calma. Meu amor, eu pensei que ele era solteiro. Vou falar pra mim que ele era. Não, ele tá morando junto, Raíssa. Mas ele ficou, gente. Para de levantar falsos. Ficou, não ficou? Ficou, ficou. Eu não vi nada. Ele ficou comigo. Amor, ele é casado. Ah, não. Então, se ele é casado, aí... eu não quero. Mas falaram que ele não era casado. Mas eu acho que ele não é casado, não. Eu também acho que não é. Deve ter terminado. Não, ele mora junto. Mas eu não vi ele ficando com a Mari, não. Vocês estão inventando. Eu também não vi, não. Tava andando com ela... Eu não vi ficando não também, não vi não. E aí, cara, que beijão da porra, meu irmão. É, eu sou meio tímido. Beijão da porra. Tava chorando? O que foi, Mari? O que foi? Fale logo, mulher. Não. Que foi a primeira vez. Fala. É, as pessoas já sabem, mas foi a primeira vez que eu tinha, tipo, minha. Como fala? Me aberto não. Tipo, eu tinha. Tentado alguma vez depois que eu terminei com ele, porque todo mundo sabia que eu era meio assim, então eu nunca tinha, tipo, entregado. Mas eu acho que ele não é casado. Felipe não é casado, não, gente. Ele mora junto ainda. Que viagem. Aí ela
tentou. Só que tentou com casado, porque tinha da minha. Mas vocês chegaram a ficar? A gente ficou conversando. Ficou conversando. Tipo assim, né? É meio chato. Ah. Mas ela não sabia, tá? Tá nervosa, tá comendo aizinha, né, amor? Você tá muito engraçadinha. Você não é assim, velho. Você tá muito engraçadinha. Ah, pônei. É aquele dali que tá vendo com cheio de bolinhas rosas. Mas eu acho que é uma surpresa pra ela mesmo, tá? Ah, é? Então quem tá falando? Quero tomar banho, não posso tomar banho, mulher? Calma. Quero tomar um banho, né? Calma. Baixinha, tá compartilhando com a gente o carro novo dela. O carro novo dela é seu, esse carro também. Caralho! Que marca é esse carro? É o quê? É, baixa a música aí, dá uma pausa aí. Qual é a marca desse carro, né? Mitsubishi. Mitsubishi? Pô, no ano passado você tinha mostrado um carro HIV, que é do HVR, ué. HIV. HRV. Baixinha. Quem diria, hein? Trabalhou no posto aí durante 16 anos. Saiu sem receber os tempos, foi? Sem receber os tempos. Arrasada. Mas olha o que Deus manda. Olha pra isso. Caralho, carrão, pô, né? Antônio, eu vou pedir pra você rasgar todos os plásticos do carro. É. Eu tenho que você rasgar todos os plásticos. Dentro do carro e vai rasgar os plásticos de dentro. Mas esse momento é seu, baby. Não, meu amor, mas eu vou pedir pra você fazer. Ah, se você quer que eu faça essa gentileza? Beleza. Agora eu tô. Ela tá com um olhar tão de vingança depois do beijo que eu não tô nem conseguindo raciocinar, não tava como realizar. Tá catando, Antônio? Ela é massa demais. Sim. Boa noite, né, gente? Mais uma conquista, né, que eu conquistei aqui junto com vocês, como eu tô sempre construindo. Eu comprei esse carro já em 2025, não foi lançado ainda. A loja mandou só pra mim. Chique. Mas já vai estar também, acho que depois da manhã, já vai estar na loja, o pessoal vai começar já a usar. E agradecer também ao pessoal de lá, né? E tá aí. Vem cá, por que tá correndo de mim, meu amor? E também agradecer, né? Antônio, meu amor, obrigado, né? Pra gente estar nesse momento juntinho. E ainda bem que foi tanto engajamento que eu consegui também trocar meu carro. Mas, cara, mas que vingança é essa? Engajamento, não sei o que, não é amor? Mas eles sabem que foi tanto potencial forte nas minhas costas, quando eu comecei a entrar, e eu comprei um carro novo, zerado, não fui parcelado, fui à vista, mais de 200 mil reais, quase 300. Qual é o nome da marca do carro? É Mitsubishi.
Acho que é Mitsubishi, não, gente. Gente, carro. Vai ser mais pra gente ver, gente? Você que disse, gente, carro. Ruim. É, minha filha. É a baixinha mais famosa do Brasil. Rica. Olha. Bom gosto, hein? Você que sou eu? Eu que escolhi. Passado. Ele tá sem entender ainda. Quer andar de carro zero, pô? Então venha. Asas plásticas do carro do Arthur. Olha a sala. Isso. Deve ir, né? Eu mostrando que era, é o que a rica da relação, né? Entra agora. Não, mulher. De mim, eu não pertenço a você. Mais um. Um bicho, a sua roupa e pode desaparecer. E... Parabéns. Tire suas mãos de cima de mim. Eu não pertenço a você. Ah, tem mais? Assado. Quem manda em mim, meu amor? Sou eu. Amém. Ah, continue sendo assim. Quem manda em mim? Sou eu. Obrigada, meu amor. Pelas coisas que estou postando. Amém. Que Deus continue te abençoando. Você merece. Eu sou do carro dela. Ela dá uma voltinha. Ó, oh, que seja a bênção. Que Deus abençoe e proteja, tá? Fala, amém. E a meta. Zack, daí que você beijou ela, né, meu amor? Como ela não tem um carro desse? E eu tenho. Mas pode falar uma coisa? Eu beijo alguém não pelo que a pessoa tem de bens materiais, e sim pelo que ela tem por dentro, tá bom? Vamos lá? Vamos. Não tire suas mãos de cima de mim. Eu não pertenço a você. Olha pra frente! Ei, olha pra frente. Boa, Ney. Ela não gosta da cabeça. Ei, devagar, devagar, devagar. Querida, você faz de graça, hein? Pelo amor de Deus. Sou eu. Olha pra frente. Isso aqui é sensacional, velho. A gente só vive isso aqui, velho. Isso é incrível. Você ia atropelar as pessoas, pô. Vou te pedir um favor. Claro. Desça do meu carro. Com certeza, mas foi você e que me chamou. E vá andar a pé com ela. Tudo bem, mas foi você que me chamou. Tá, Deus, desça. Com o maior orgulho. Desça, obrigado, tá? Só uma coisa, olha pra frente, tá? Tá, meu amor. Beijo, querido. Querido, eu vou descer também, amor. Vai descer também. É importante. Parabéns, Pony. Parabéns, de verdade, viu? Eu vejo quando você trabalha, vive pra cima e pra baixo, correndo, buscando suas coisas, o tempo todo. O seu conteúdo é muito bom de assistir. E é isso que acontece. É. Quem diria, hein? Um dia... Mas aqui é para as pessoas verem, né? Quem tá de fora. E sabe também, além de você, que aqui você também é muito mais forte. E a gente tá sempre junto com você. A gente conquista é daqui de dentro. E são conquistas suas. Muita. E eu fico muito feliz. Obrigado. Deus abençoe mais e mais. Você é um dos ícones desse país. As pessoas te amam. Eu ganhei esse carro faz mais ou menos, acho, 5 dias. Olha, carrão. Carrão. Amém. Amém. Mais e mais. Parabéns. Porque... Foi bom demais o beijinho, né, que você deu com ela. Calma aí. Beijinho? Um beijinho que você deu. Beijinho, foi um beijão. Pra mim foi um beijão, muito gostoso, porque... O que que você acha desse beijo? Eu acho ela maravilhosa e o beijo aconteceu e foi incrível, não tem... Mas fim. Eu acho que você já tava querendo já beijar ela fazia tempo, você, né? Pode... Você tava esperando... Você agora. Pode repetir o que você falou? Eu... Sim. Acho. Não. Essa. Você estava já querendo. Mais uma vez, já começou. Sim. Você disse o quê? Eu acho, é uma opinião sua, eu respeito, mas ela não vai alterar ou afetar minha vida. Porque eu acho, como você mesmo diz, ah, eu tô bebendo água. Vem lembrando por quê? Quando a amizade é real, é um carinho recíproco, mútuo. E eu sei que você também tem comigo. Sim. Mas desde quando eu te conheci, eu disse o quê? Somos amigos. Mas foi ótimo você beijar ela. O quê? Gostasse? Não tem ninguém aqui, tá? Não tem ninguém aqui pra você ficar dando seu show, que você é uma rainha. Sim. E eu sei. E eu sou seu fã. Sim. Agora me responde, pra que ter feito isso?
Me responde. Vai beijar ela de novo. Quê? Vai beijar ela de novo com o cabelo. Primeiro que você não tem nada a ver com isso. Não e tenho não? Óbvio eu que... Eu não tenho não? Óbvio que não. Pony, vamos lá, velho. Você é vibe, velho. Eu te conheço um pouquinho, eu acho. Né, meu amor? Ah, você tava querendo beijar pra aparecer. O quê? Se isso que você falou fosse verdade, quando eu participei da passada, eu já teria beijado alguém. Eu não sou igual a todo mundo e, com todo respeito a todo mundo, eu adoro ser do meu jeito. Entendeu? Botou uva? Não, botei meu grelo. Você o quê? Você é mulher atual, então? Claro. Você é mulher atual? Sim. Tem peito e? E pau. Você não sabe fazer ainda, querido. Não sei fazer o que ainda? Vai. Você não sabe fazer cena ainda. Eu o quê? Agora eu sei fazer. Amém! Ainda bem, eu que, sei ainda fazer. Bem que eu não sei fazer cena, porque eu sou de eu verdade. Você também é, mas você adora fazer uma cena. Mas eu sou uma atriz, meu amor. Você é o quê? Eu sou uma atriz. E dire? Atriz e diretora também. Ah, você tava esquecendo do diretor. Eu sou os dois. Uma coisa que você não é, né, lindo? Quê? Uma coisa que você não é. Tá pegando agora porque está cê... com a ponezinha, né? Com quem? Com a ponezinha. Quem disse, que uma... Quem disse que eu tô com você? Quem disse? Não quem tá fantasiou? Acorda desse sonho mais uma vez, meu amor. Pelo amor de Deus. Sério, Pony, para. Vive o presente. Ai, meu Deus. Então, meu filho, eu vou deixar você aí. Boas. Tudo que vai, volta. Tudo bem, meu amor?